missão de hoje é a Operação Paz e Proteção nas comunidades do Paraisópolis e Jaqueline, bem como roubos e furtos pela área do batalhão. Um suspeito chama a atenção. Segura para dar uma olhada nessa moto aqui, segura aí. Coloca a mão para trás, Adão. Aí estica a sua perna. Só para eu entender, essa moto, você tinha uma de leilão? Não, era 20 anos. Coloca a mão para trás. Certo. Você puxou essa placa? Não, senhor. Você pegou de quem essa moto? Eu peguei de um mano da favela. É B.O. a moto, filho? Eu não sei, senhor, para é leilão. Como é leilão? Você tem chassi, tem placa, filho? Eu comprei assim, eles falou que é leilão, senhor. Ele falou que é leilão. É. Você consegue levar na casa do dono? Do ex-dono? Na casa do ex-dono? Eu não conheço, senhor. Onde como é que você comprou uma moto que você não sabe de que nem onde o cara mora? Não, senhor. É porque aqui assim ele falou que tem um. Só faz uns rolos. É meu avô, senhor. O que aconteceu? Senhor, abordagem de rotina? É, só. Vamos pedir pro senhor aguardar no canto ali, por favor? É porque. Como é que você já. Onde tá seu documento? Eu não sei. Eu não tô achando em casa. Fala pra ele onde tá seu documento. Tá o alvará só lá, eu acho. Pega o alvará. Vai em cima do guarda-roupa. Senhor, agora papo reto. Eu nem sei se essa moto tem alguma coisa, pelo amor de Deus, senhor. Pra mim é leilão, eu só uso pra andar, pra levar... Por isso que eu tô te perguntando, é B.O. ou não é B.O.? Não, então, eu tô indo no papo reto com o senhor. E eu tô indo no papo reto com você, se é ou não é B.O. Então, eu tô indo no papo reto, senhor. Você trocou quando essa moto? Eu troquei com um ano, mas eu não peguei o documento. Mas quando? Faz uns dias já, senhor. Quanto é uns dias? Já uns 6, 7 meses. A moto dele é suspeita de roubo. Vocês sabem ali alguma coisa? Vocês já viram essa moto? Vocês estão recebendo ordem dos policiais e estão desrespeitando. O que está acontecendo? Vocês querem saber mais alguma coisa? Não, só perguntei. Então, é perímetro não de aparece abordagem rosto, policial. Para sua meu. Própria segurança, vocês têm que manter a distância. Simples assim. Tá. Meu, você tá montado num bode, filho. Você sabe o que é aquilo? É bode? Você sabe o que é um bode ou não? Isso aí não é bode não, senhor. Pelo amor de Deus, senhor. Então, cadê o documento dela? Ô, senhor. Mostra pra mim o documento dela. Eu não tenho, senhor. Comprei só a moto. Fala baixo, você não tá falando com seu pai aqui não. É pra polícia. Beleza? Abre bem sua perna, que você não tá me obedecendo. Olha pra mim, você tá me desobedecendo ou não? Até agora eu tô tratando você com educação. Senhor, você comprou a moto, mas não sabe de quem direito. É, não sei, mas só comprei pra mim andar, mano. Mas sem documento, sem a boot. Não, né? Não me lembrava não do documento não. Minha mulher falou que tem um documento. Quem que tava indo o quê? Sua mulher, sua irmã? É, minha mulher, minha irmã, meu avô. Você já foi preso pelo quê? Tráfico? Não, esse tráfico aí foi. Fui injustiçado, aconteceu injustiça comigo, eu fui absolvido. Eu já tinha ido preso num assalto, mas foi assalto de celular e eu paguei tudo e saí. Você assaltou armado ou foi furto? Não, só furto mesmo. Você estava a pé ou estava de moto, carro? Eu estava a pé. Sozinho? É. E aí, quem que te pegou? Foi a choque. Presta bem atenção. Nós vamos levar você e a moto no DP para nós ver qual é que é. Olha para mim aqui, olha para mim aqui. Você tem duas opções aqui. Você vai na moralzinha. Olha para mim aqui, mano. Ninguém vai pôr o grampo em você nem nada. Eu acabei de sair, senhor. Tô deputado, senhor. Então vamos lá para trocar ideia. Se você não deve nada, você vai sair andando, mano. Senhor, você é louco. Eu tenho uma família aí, senhor. Você vai fazer isso comigo, mano. Duas vezes. Ou ele vai na moralzinha, ou ele vai ter que pegar a porra. Não, eu quero falar com ela. Começa com gritaria aqui não, hein? Não começa a gritar, não. Eu só quero falar com a minha mulher aqui, eu pisando, por favor. Deixa só ele algemar e você fala com ela. Calma, cara. Pessoal, é só uma abordagem, a moto é BO e ele vai pro DP, beleza?
Vocês entenderam? Então vai pra lá, por favor, todo mundo. Pra segurança de vocês, beleza? Ninguém zoou ele, tá tudo filmado. Tá numa boa aqui, beleza? Só que a moto é bode. Boa noite, Nordello. A equipe logrou deter um indivíduo e recuperar uma motocicleta produto de furto, a qual foi entregue ao proprietário. Pelo 89DP, o delegado de plantão elaborou o BOPC de receptação.